gente! Tudo bem com vocês? Já estão inscritos no meu canal? Já me seguem no Instagram? Já me seguem no Facebook? Não? Dá um like nesse vídeo agora que você vai gostar muito dele, tenho certeza. Por quê? Porque a gente vai aprender espanhol com música. A gente vai aprender espanhol com o hit do momento agora. Lembra de Despacito? Do Luis Fonsi? Um dos cantores dessa música, ele vem agora com outro tema tão pegajoso quanto e tão bom quanto. Se chama Échame la culpa. E ele está cantando com Demi Lovato. Essa é a novidade. Eu acho que eu escuto essa música umas 30 vezes por dia, gente. Quando enjoar também, não vai ter pra ninguém. O que eu vou fazer? Eu vou ler a letra da música pelo meu computador e vocês vão ter a letra aqui na tela de vocês. E vou fazer comentários a respeito da letra, comentários a respeito dos verbos e chamar mais atenção para umas coisas do que a outras, tá certo? Claro que pode ser que você não entenda detalhadamente cada pedacinho da música, essa não é a intenção. A intenção é a gente entender de forma geral o contexto e algumas coisas importantes que podem servir para qualquer pessoa que esteja aprendendo espanhol em qualquer nível. Bora lá? Vamos lá. A música começa com Luis Fonsi cantando e ele diz: Tengo en esta historia algo que confesar. Já entendi muito bem que foi lo que passou. O que ele diz? Eu tenho algo que confessar nessa história. Eu já entendi muito bem o que foi que aconteceu. Então olha só. Tengo en esta historia algo que confesar. Tengo do verbo tener, na primeira pessoa do singular no presente simples, no presente do indicativo, tengo, tá? Depois, alguns verbos no pretérito perfeito. Entendi, fue, passou. Entendi é um verbo regular, que é o verbo entender, na primeira pessoa. Eu entendi. Fue do verbo ser, aí é um verbo irregular. O que é um verbo irregular, cada um tem sua própria forma aí, né? Não existe uma regra. Passou do verbo passar, que é um verbo regular, ok? Se você ainda não viu o meu vídeo no qual eu explico a conjugação dos verbos regulares no pretérito perfeito, assiste aqui. Esse é o vídeo que eu vou deixar aqui, tá bom? No card. Depois vocês assistem para repassarem os verbos no passado ou para aprenderem se você ainda não aprendeu. A observação que eu quero fazer aqui é com o verbo passar, que literalmente seria o verbo ocorrer, acontecer em português. Sendo que em português o verbo que a gente mais usa é acontecer. E em espanhol o verbo que a gente mais usa é o verbo passar. Tanto que é muito comum você fazer a seguinte pergunta para a pessoa: que passa? Ou seja, o que está acontecendo? O que passou? O que foi que aconteceu? Tá? Então passar é um verbo muito importante em espanhol. O bom é que ele é regular, é facinho de conjugar. Tanto que ele é usado em várias expressões também, muitas expressões informais, tá? Então, olha nesse verbo, passar, que é o verbo acontecer, ocorrer. Continuando. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tu não eres la mala, que el malo soy yo. E aí, o que ele diz? Embora doa tanto, eu tenho que aceitar que você não é a pessoa ruim dessa história. O ruim sou eu. Ou seja, você não é a sacana, eu sou o sacana. Ele está confessando isso, né? Olha o verbo tener na primeira pessoa, de novo no presente, tengo que aceitar. E depois a gente tem o verbo ser no presente também. Tu no eres la mala, el malo soy yo. Aí observações com relação à pronúncia. Se vocês prestarem bem atenção, ele come o S do eres, já? É bem comum que isso aconteça no espanhol. É bem comum que se coma o S quando você junta as palavras e quando você fala rápido. Você come o S ou muitas vezes ele sai meio aspirado, ele sai como se fosse um R. Vocês vão perceber isso quando vocês estiverem num país onde o espanhol é a língua nativa e você ouça muito espanhol. Outro detalhe para a pronúncia é o yo. Ele diz yo. Luis Fonsi, ele é porto-riquenho, então esse Y ele diz como yo. Aqui no Chile é muito mais comum você escutar como yo. As duas formas estão corretas. Lembrem que o correto é a forma que se fala em cada país. Não existe espanhol mais correto, menos incorreto, tá? Isso é blá blá blá. E blá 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 que eu detesto. Outra coisa legal que aparece nessa frase é um falso cognato, um falso amigo. Vejam que aparece a palavra mala e malo.
feminino e masculino. Ou seja, mal, ruim, que a gente pode traduzir como ruim, que a gente usa muito a palavra ruim em português. Então cuidado, mala não é mala que a gente usa de viagem em português. Isso em português é maleta. Então mala é um falso cognato, um falso amigo, não é o que parece. Mala é o feminino de malo, mal, ok? Vamos continuar com mais um pedacinho da música. Quem canta é a Demi Lovato, é a vez dela, passa pra lá nele. No me conociste nunca de verdade. Já se foi la magia que te enamorou. O que ela diz? Você nunca me conheceu de verdade. A magia dessa paixão já foi embora. A magia que começou tudo isso já foi, já era. Então aí a gente tem o verbo conocer no pretérito perfeito, conociste, conjugado com tu conociste. No caso, tu no conociste, porque tá na negativa. Depois o verbo ser de novo no passado, fue na terceira pessoa, já se fue la magia. Tô falando de magia. E enamorou, também o verbo enamorar, na terceira pessoa do singular do pretérito perfeito. Observações. A primeira com relação à pronúncia, à entonação. Vocês veem que tem a palavra magia. Veja que a escrita é igual a português, mas não é magia, é magia. A entonação é na primeira palavra. Isso vai acontecer com muitas palavras que são iguais em português e espanhol. A entonação mais forte está na sílaba diferente. É o caso de magia, de metro e muitas outras palavras. Outra observação nessa frase. O verbo enamorar-se. Cuidado, se você tivesse que completar a frase, como a gente diria em português, se apaixonar por alguém, a preposição em português é por. Apaixonar-se por alguém. Em espanhol é de, enamorar-se de alguém. Não é o caso da frase porque ele não faz a frase completa, mas se tivesse que fazer seria isso. Um exemplo, me enamoré de um chileno, que em português seria eu me apaixonei por um chileno. Então em espanhol preposição de, em português preposição por. Salvo os mineirinhos, né, no Brasil, que não dizem apaixonar-se por. Acho que dizem apaixonado em, alguma coisa assim, né? Eu sei que eles dizem diferente. Mas não tá certo não, tá? Continuando. E é que não quisiera estar em tu lugar, porque tu error solo fue conocer-me. Eu não queria estar no seu lugar, porque seu erro foi só me conhecer. De novo, o verbo ser no pretérito perfeito, na terceira pessoa, fue. E o verbo conocer, que aparece de novo, que é o verbo conhecer. Esse verbo é interessante que as pessoas, os brasileiros, quando começam a usá-lo, confundem esse oi, porque como em português é conhe, aí é muito comum que o brasileiro diga conhecer-me, não é cone, é cono, sempre. A raiz é conocer-me, conhecer, o verbo no infinitivo. Continuando, agora a gente vai pro refrão, que é o que mais pega, o que mais fica no ouvido e na mente. Bora pra letra. O refrão, né, como sempre, ele vai se repetir várias vezes. No eres tu, sou eu. Como eu falei, da pronúncia, ele comeu S, no eres tu. Sou eu. Não é você, sou eu. Aquele famoso em português, o problema não é você, o problema sou eu. Aquela desculpinha em fim de relacionamento. Já ouviram isso? No te quiero hacer sufrir. Eu não quero fazer você sofrer. Es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. É melhor esquecer e deixar assim mesmo. Bota a culpa em mim. Isso é familiar? Alguém já passou por isso? Alguém já escutou isso? Alguém já disse isso? Observações aí da estrutura do refrão, a gente já falou do verbo ser no presente. Aí tem no te quiero, que é do verbo querer. Aqueles famosos verbos que quando são conjugados no presente do indicativo tem esse ye, que é um trava-língua para o brasileiro, tá? Esse ye, e também o tal do we nos verbos. Não aparece aqui nessa música agora, mas é muito comum em várias músicas. Inclusive, eu já fiz um vídeo e fiz exercícios no blog falando desses verbos que levam esse ditongo iê. Não deixem de assistir, tá? Inclusive é música com Maluma. Aqui o card. Vão lá para aprender esse iê desses verbos. Ou para revisar se você já sabe. O verbo sofrer é com U. Em português é sofrer, em espanhol é sufrir. E vou repetir 1 milhão de vezes, gente. Esses verbinhos, essas palavrinhas que são mais parecidas com o português são as mais complicadas. Porque é muito simples, você olha, que fácil. Mas no momento que você precisa falar, o bicho pega. Porque aí vem o portunhol. Aí vem o verbo
olvidar. O verbo olvidar é o verbo esquecer. E aproveitando, não tá na música, mas o oposto é acordar ou recordar. Que aí existe uma diferençazinha entre os dois, mas não cabe a explicação agora no momento da música. Isso é assunto para outro vídeo, tá bom? E uma das coisas mais importantes da música, que é o título, Échame la culpa. Culpa igual a português, óbvio. Mas cuidado com a pronúncia desse L quando ele vem sozinho, quando ele vem no meio da palavra, quando ele vem no final. L não é como o português, porque em português a gente diz culpa, a gente diz solteiro. Esse L em português soa como U. Em espanhol esse L você tem que encostar a língua lá no céu da boca. Culpa, solteiro, Brasil, carnaval. Eu já comentei a respeito das letras no vídeo que eu fiz sobre o alfabeto. Eu chamo muita atenção com relação ao L. E chamo muita atenção dos meus alunos. Quando eles vão falar, eu faço com que eles repitam o tempo inteiro. Então é culpa. E olha que esse L também aparece no olvidar. Não é olvidar, é olvidar. Olvidar, ok? E esse verbo echar? Esse verbo echar em espanhol é tipo o verbo coisar em português, é tipo o verbo get em inglês. Ele tem milhares de significados, ele sozinho tem muitos e muitos e muitos significados. Também é tema para um outro vídeo. Aqui eu vou focar na expressão, tá? Além de um significado unitário que ele tem quando ele aparece sozinho, ele também vai aparecer em várias expressões. Echar la culpa a alguien colocar a culpa em alguém, botar a culpa em alguém, jogar a culpa em alguém. Então, echarle la culpa a alguien. E é um verbo indireto, tá? Então eu preciso de um pronomezinho aí, como aparece. Échame la culpa. Então cuidado, não é literalmente poner la culpa, porque você pode tentar traduzir do português para o espanhol, pensar no verbo por, colocar diretamente, e o primeiro verbo que vem na sua cabeça é o poner. Mas no caso dessa expressão é echar. Então ele quer dizer, coloca a culpa em mim, bota a culpa em mim, joga a culpa em mim. Aí ele segue com o refrão, repetindo, depois vem uma parte da Demi Lovato que ela canta em inglês. E não interessa muito pra gente agora, a parte é super legal, mas a gente não tá aprendendo inglês aqui, né? Vem o refrão de novo em espanhol e depois vem mais um trechinho pequenininho. Ele diz, solamente te falta un beso, solamente te falta un beso. Esse beso que sempre te prometi. Échame la culpa. Só te falta um beijo, só te falta um beijo, esse beijo que eu sempre te prometi. Joga a culpa em mim. Novamente sobre a pronúncia, muito importante. Detalhezinho que parece besta, mas é o que faz a diferença entre o português e o espanhol. O verbo faltar. Olha o L. Falta. Falta. E o S, gente. Aqui na América Latina não existe o som de Z. Só existe o som do S. Então é beso. Sabe aquela palavrinha igual em português e espanhol, casa? Então é caça, é Brasil, já? Então S é sempre assim como o Z aqui na América Latina, aqui no Chile, por exemplo, tá? Então é sempre beso, Brasil, ok? S. E o refrão aí, échame la culpa, échame la culpa, échame la culpa, échame la culpa. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí de entender a letra do mais novo hit latino. É uma letra simples, bem gostosinha, curta. E se quiser continuar praticando, agora vai lá no meu blog que eu fiz uma atividade com o verbo echar, vários significados dele, a expressão echar la culpa a alguien e uns verbinhos aí da música também. Corre lá! E se ainda não deu um joinha nesse vídeo, dá agora! Beijo e até o próximo vídeo. Até o próximo Hit Latino.